Sabe onde pode comer bacalhau à petisqueira? Um arroz de sarrabulho, um suculento cabrito, uma deliciosa feijoada, um saboroso arroz de pato, um apetitoso lombo assado, uma tenra vitela estufada ou um irresistível polvo à lagareiro? Sabe que na Petisqueira de Finzes pode deliciar-se com frango no churrasco, costelinha e com as nossas sobremesas caseiras? Sabe que na Petisqueira de Finzes a sua refeição é sempre acompanhada com bons vinhos? Petisqueira de Finzes, takeaway, serviço de diárias e refeições à lista. Petisqueira de Finzes, comunhões, batizados e outros eventos com preços excelentes para grupos. Petisqueira de Finzes, Rua António Adão, junto aos Bombeiros da Trofa. Depois dos chapéus e dos guarda-sóis, foi a vez das toalhas. Em mais um concurso de sensibilização para a proteção solar no verão, a Cruz Vermelha da Trofa contou com 21 participantes, entre candidatos individuais e coletivos. Gabriela Rodrigues e o Centro Comunitário Municipal da Trofa foram os vencedores desta edição. Como é que eles vão conseguir expor tantas toalhas estendidas? Foi isso logo o meu primeiro impacto. Estendidas, eu vou ter espaço para tanta toalha, bem, vou ter que resolver isto. E também a ideia do saco foi boa, porque quando vamos para uma praia, a gente quer levar o menos peso possível, não é? E então é logo dois em um. A toalha, chego lá, estendo a toalha e levo os produtos dentro. Eu concorri a nível individual. Assim, eu sempre pensei, tipo, é muita gente, provavelmente poderei não ganhar, mas tudo bem, o que importa é participar. Mas o sentimento de ter ganho foi boa, claro, 100 euros assim no bolso, sem contar, sabe sempre bem. Nós inspiramos numa ideia de uma pintura naif, que é este tipo de pintura assim simples, porque achamos que, pronto, que era algo que se podia fazer na toalha, porque não se pode fazer tudo, não é? Mas a toalha pintada acho que ficava giro. Achámos bem fazer o tema alusivo à praia, não é? Porque o tema também inspirava em isso. E colocámos alguns elementos relacionados com a questão da proteção do ambiente e com a proteção dos raios solares. É muito importante envolver todos os nossos utentes nestas iniciativas, porque é terapêutico, a arte acaba por ser terapêutica. O facto de envolvê-los nesta parte artística é muito importante e também acabamos por sensibilizar para estas causas da proteção. Esta ideia surge no âmbito de um concurso e de uma atividade que há da Juventude da Cruz Vermelha Portuguesa, que se chama o Projeto Meu Sol, em que nós já temos lançado diversos concursos com esta temática, sempre de formas diferentes, desde chapéus a guarda-sóis. Desta vez foi um deita-te à sombra para promover a proteção solar, para promover a criatividade aqui das instituições e das pessoas locais, porque também desta vez fizemos uma distinção nos prémios entre entidades e pessoas individuais, e achamos que é uma forma de também ensinar as pessoas de como é que se devem fazer com as questões do sol, as questões da saúde, porque estamos com um tempo com muitas mudanças climatéricas em que cada vez mais temos de estar preparados para que isso aconteça. E achamos que de forma criativa temos aqui mensagens muito boas que podem quase servir de campanhas publicitárias para alertar a população para os cuidados que devem ter. Já com participantes regulares, a Cruz Vermelha da Trofa considera que este tipo de iniciativas atrai a comunidade, também graças à ajuda dos patrocinadores, que permitem oferecer prémios atrativos. Por exemplo, a Farmácia Trofense, que apoia um dos primeiros prémios, também já é nosso patrocinador em alguns eventos, porque também mostra que isso é uma forma de mostrar que está connosco e que também é um tema que eles também acarinham. Os outros patrocinadores deste concurso, a Casa da Eira, a S Publicidade e uma pessoa individual, também demonstram que estão connosco e que acham que é uma temática que deve ser apoiada e que é um concurso que devemos continuar a apostar. Este concurso foi promovido no âmbito do projeto Empregar e Empreender, Fios e Desafios, com o objetivo de alertar a comunidade para os riscos de uma exposição solar excessiva e sensibilizar para um comportamento ambientalmente correto e a adoção de comportamentos seguros no verão.